Fala pessoal, vou estar fazendo meu primeiro unboxing das minhas compras na AliExpress da Ala Choice. Vamos lá. Levaram em média 10 dias para chegar. Vamos ver. Primeiro item. Mais meia com borrachas, meia antiderrapante. Comprei para uma amiga minha que estava interessada. O material parece bem bom. Essas meias foi... Deixa eu me achar aqui elas. Aqui. Foi R$ 9,33. Boa qualidade. Vamos pro próximo. Tem bastante coisa aqui que eu comprei. Aqui. As palmilhas que eu comprei para meus tênis da Shopee da AliExpress. As que vêm geralmente são muito finas. A qualidade é boa, parece bem macio. Logo já vou testar nos calçados, ver se o tamanho ficou bom também. E essas palmilhas foi aqui, 10 com 10 com o acréscimo no imposto deu R$12,19. Vamos ver qual será o... Acabei de dar uma caminhada com as palmilhas, total diferença. Muito mais confortável. Esses tênis aqui também, comprei da China. E veio com umas palmilhas assim. Cara, aquelas em gel faz toda a diferença numa caminhada. Próximo. Aqui, cabine de carregamento. Comprei para usar no festival. Daí eu consigo carregar meu telefone com mais tranquilidade. Cabine mola. Este cabo custou R$ 7,51 com o imposto da remessa conforme. Depois coloquei. Vamos para o próximo. Este daqui acho que é a lanterna. Vamos ver. É a lanterninha que eu comprei para minha vizinha. A qualidade é boa. Tem um outro modo. Vou até deixar... Não. Daria até para mim usar como fonte para mim iluminar. Quem sabe não compro no próximo. Já tem foco. Uma lanterninha bem boa. Carregamento tipo C. Essa lanterninha foi aqui. R$11,77. Tá, liguei ela de novo. O botão é bem sensível, por isso. Vamos ver. Era para ter vindo mais coisa, ainda não chegaram, acho que vão vir em outra embalagem. Veio essa mochila aqui também. O tecido dela muito bom. Essa mochilinha me custou R$50,50. Um bolso interno para as coisas. Pelo tecido parece realmente ser a prova d'água. Veio aqui dentro a alça. Tecido muito bom, cara. E aqui o plug para o carregador do carro, que eu tinha dito. Que eu estou pensando em usar num evento que eu vou esse ano. Daí que eu coloco a carregar e deixo o telefone aqui na ala interna ou até aqui nesse bolsinho. Fica bem confortável. Só veio bem estufado. Pelo preço
eu esperava menos qualidade. Veio aqui manual da senha. Dá para colocar um notebook, um tablet, muita coisa nesses bolsos. Aqui eu posso botar o próprio powerbank. Cara, pela qualidade, pelo preço, eu esperava uma coisa de muito menor qualidade. E aqui a senha, que é só pressionar e alterá-la. Aqui, é 3 aqui. Cara, sem comentários, uma pulsa perfeita. Tecido maravilhoso, sem igual. A mochila, cabinho, carregador, que meu plano no festival que eu vou levar é botar assim, telefone carregando no bolso, pode esticar, que é uma beleza. O único problema é que não fica carregamento rápido, por causa que é um plug atrás do outro plug, mas eu acho que com uma powerbank melhor fica mais forte. Então, pessoal, foi isso. Tem mais. Achei que ia vir nessa mesma embalagem mais 1, 2, 3, 4 itens que ainda não chegaram. Vou aguardar e já deu retorno para mais um vídeo.